Isso aí, Corinthians, vai jogando, vai jogando, vai chutando o gol. Vai pro gol, Corinthians, por favor, faz gol. Gol, meu Deus do céu, é o Eu tenho uma coisa Corinthians. pra te falar. Gol, Corinthians. Eu tenho uma coisa pra te Gol. falar. Falar o quê? Senta. Eu tô assistindo o jogo. Senta. Olha lá, o Cássio, meu. O Cássio é muito queixudo, meu. Olha lá, o bicho só tem queixo. Você é louca? É. Sua moleca. Eu sei que você não vai gostar muito dessa ideia, mas eu fiz uma tatuagem. Você não fez, não. Você não fez, não. Fiz. Não, olha não, aqui não, na não, minha não. barriga. Pera aí, deixa eu ver. Vem pra cá. Aqui, ó. Fica aqui, ó. Bem aqui. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. O que é isso, Gabi? No braço também? Ah, é porque eu tava lá e na... Parece sujeira. Eu tava na festa e tava fazendo de graça, gratuito. Gratuito. Sim, no aniversário da minha amiga, aquele que eu fui ontem. E tinha um tatuador de graça pra fazer tatuagem nos outros. Ela contratou. Mentira, não acredito. Aqui eu fiz. Não, deve ser mentira sua, não é possível não, meu. É de brincadeira, deixa eu tirar aqui. Peraí, esfregar, esfregar. Jefinho, não é. Você me chamou do quê? Ai, aquela série... Eu vou embora. Aquela série me Toma, contagia. Toda hora eu troco os nomes. Que série? A que eu assisto. Riverbed? Não. Não é essa? Não. É qual, então, se não é Riverbed? É outra. Ah, é? É. Sabe que você tá parecendo uma Blossom. Você. Você é uma Emma Blossom. É uma Cooper. O quê? É. Sua moleca. Você tá achando que tá mexendo Joga com quem? Joga Red. O quê? Joga Red? É. Você que Jackie é. Jackie Red. Você que é, sua moleca, Sherry. Que Sou. É a pior de todas. Sou. É. Bem uh-huh. que sua cara mesmo combina. Sou. Vem cá dar um beijo agora. Não. Vem aqui dar um beijoca. Não. Vem aqui dar um... Um beijo, moleca. Não, moleque. Mano, você tá achando que tá mexendo com quem, hein? Tô Compre tendo balão esfirra de pra mim. Que esfirra o quê? Quero esfirra. Hoje não é dia de esfirra, hoje é dia hoje... de casa, mesa e banho, veste é casa. É de... Tá rindo? Hoje é dia de esfirra e você vai lá comprar agora. Eu vou ir 10. Se você não comprar, a gente vai terminar. Vai, é? Vamos. Por causa de uma esfirra? Por causa então termina que eu quero ver se você tem coragem, porque senão eu vou tacar uma esfirra na sua cabeça. Toma. Você tacou o que na minha cabeça? O que foi Essa isso? Essa aliança de papel. Aliança de papel, eu comprei isso aí lá no Mercado Livre. Por isso tá preta. Tá preta nada, você que tá tomando banho com água salgada. Ah, te ferrar. O quê? Ah, terminamos. Vai embora da minha casa. Você não Nossa, vai lá comprar minha esfirra. Nós é o casal perfeito, né, meu? Nunca. Nós somos Nunca. Um casal perfeito. Eu e tu, tu e eu. Só você e eu. Ô, menina, tá indo pra onde, hein? Sabe que tem só pular aqui, né? Nunca. Nunca, é? Volta aqui, ô. Garibalda. Vai. Oi, ó, sai sem fora, agressão. Sai fora. Será que eu tô aqui na mão? Que Sabe o que não? é isso aqui? Um Rasengan do Naruto. Oval! Eu sou imune. Ah, é? Aham. Uhum. Se eu soltar isso daqui em você, não sobra nada. Vamos ver então se não sobra nada. Ah, é? Vamos ver então se não sobra nada. Vai sobrar nada pra você. Ai! Meu Deus! As minhas pernas! Meu Deus! Ah, laiaô! Ai, minhas Ai, pernas! Laiaô! Laiaô! Ninguém mandou ser retardador. Levanta eu, Gabi. Não. Por favor. Vai comprar esfirra? Tô indo lá já. Então vai lá. Quando você voltar, eu te ajudo. O quê? Eu não posso ir assim. Ai, ai, ai. Oh. Sua vez, não vou comprar nada não também, que eu não sou obrigado a comprar nada. Vai se ferrar, seu Cooper. Você que é, sua Blossom. Sua fedora. Vai, xarope de porco. O quê, xarope de porco? Que é isso, sua menina? O que é xarope de porco? Você é o xaropeiro! Você que é. Sai fora, rapaz! Eu vou chamar o Jason aqui, viu? Chama lá então aquele cadáver. O quê? Você respeita. Ô, sua moleque, você pode ir parando de fazer isso? Não paro! Para sim. Não paro! Para sim. Não paro. Você não me vai pegar nunca vivo. Sua moleca. E agora? Você que é moleco! Oxe, você pulou, você é maluca, é? Você é maluca, você é Ah, louca. Vou peidar. Vai peidar, é?
Peide, então. Já peidei. Esse cheiro de cachorro molhado que você já tem, né? Nem precisa de peide, ai, né? Ai, ai. Seu cheiro, hum. É. Bunda cheiro... peluda. O quê? Você que é garibalda. Isso mesmo, você escutou. Mano, você tá, sabe quem você tá mexendo, né? Você sabe, né? Mano, não tranca a porta da minha casa na minha frente, não, hein? Eu não gosto dessas paradas, não, hein? Ai, lalá. Ai, lalá, ui. Ai, lalau. Ai, lalau. Ai, ui. Meu, você não foi ainda comprar. Comprou o quê? A gente já terminou por causa disso. Ai, ai, lalá, ui. Vamos achar esse show que tá passando da buia aí no seu celular, aí, ó. Não, não assisti nada com você. Vai. Não vou. Ai, coisa boa. Essa buia é um lixo. O quê, menina? Você que tá querendo ser demitida da empresa que você trabalha? A empresa que eu trabalho tem outro nome. Ah, é? ETzinho. O que, que é isso? Você trabalha pros alienígenas? Trabalho. E os alienígenas é legal? Vai lá pra eles contratar eu. Não, também. Você não. Por você favor. Quer trabalhar, meu. Tudo você quer trabalhar, ah, isso é fora. Eu quero ganhar dinheiro, isso é. Fora, isso é fora. Moleque fedida. Para de fugir, viu? Sua mãe que é a pinguça. A tua mãe, aquela moleca. A sua, aquela molecote. A sua, aquela gari molecote. A sua, aquela peluda. Você não vai fugir de barco. Sim que você acabou com seu irmão, não é? Deus, tá levando muito a sério. É. Ah, é? Um barco como esse. É. E você... eu como você. O quê? E eu sou como você. E eu que sou como você. Ah. Assim que você derrubou o Jason na água. É, eu vou fazer isso com você também. Vem aqui derrubar, pega essa madeira e taca na sua cabeça. Ó, as graças, viu? Você é um olha. É. Pera aí, então. Pera aí. Agora você vai ver também. O que é bom pra tosse. O que é bom pra tosse. Calma aí, que esse negócio sempre funcionou. Não vai ser dessa vez, vai me decepcionar. Ô, sua moleca cabeçuda, vem me pegar aqui agora. Se você vamos, você tá querendo me copiar? E? Ah, lá, lá, ui. É, você não consegue, não. Isso aqui é só pra quem é mestre. Oi, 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 gente, olha. Olha. Ih, lá, lá, ui. Ih, tirou a madeira da mão. Ih, lá, lá, ui. Ai, ai. Peraí. Ah, não! Sai daqui, sua menina! Sai daqui! Não pode pular. Se pular, você vai escapar. Sai daqui. Toma. Sai. Vai. Sai fora. Aí é o que eu faço aqui, ó. Ó. Urarauê. Falei que não podia pular. Meu... Mas é burrilda mesmo, viu? É que nem sua mãe. Olha você nadando no vento, ó. A minha mãe o quê? Sua mãe, que ela é burra. A tua... Aquela estranha. Aquela jegue. Tá chamando minha mamãe do quê? Hein? A sua. Aquela assassina de aluguel. Que nem o seu pai. A sua, aquela... Olha, olha. Olha o quê? Olha, quase que eu falo uma palavra aqui. E eu vou falar duas. Você... Tá dando tchau pra mim? Pra você morrer logo. Aqui pra você, ó. Tá com sal, ó. Ah, é? É. E eu limpo o sal, ó. Ah, é? Seu moleque. É, seu moleque. E eu taco mais. E eu limpo mais. Ah, vou sair daqui também, correndo também. Quero ficar perto de você, não. Eu que não quero ficar perto de você, ô instrumental. Você, cabeça de linguiça. Você, ô linguiceiro. Toma, sua moleca. Cabeça de linguiça. E você, linguiceiro? Você que é a Zé Linguiça daqui. Oxi. Sua mãe. A tua. Sua. Que vai beber pra igreja. Sua. O quê? O que é isso na minha tela? A sua, aquela olho bucudalado. Tem medo de você não, ô palhacinho. Vou te pegar. Você tá achando que tatuagem é brincadeira, não é mesmo, sua moleca? É isso que você tá achando, porque você faz 7 tatuagens no corpo no mesmo dia e tá achando que você tá bonita, né? Eu tô linda. Tá horrorilza. Isso. Ai, que você tá. Curte sua vida. Sabe que eu sou anti-tatuagem. E é proibido fazer tatuagem enquanto estiver namorando comigo. Eu não tô nem aí, eu já terminei com você. Porque você não vai comprar minha esfirra. Vai lá você. Vai você. Você que é a mulher do dinheiro. Te ferrar. O quê? Te ferrar. E essa panela branca aí? Eita. Eita.
Meu! Você acha que isso me machuca ou já sou fora. Machucado? Vai pra onde? Eu tô indo também, Gabi. Pronto. Tá, porque aqui é spawn. Aqui é o quê? Spawn. O que, que é spawn? O que, que é spawn? É. O que, que é spawn? Spawn é mercado, rapaz. Credo, você gosta de mercado? Credo, meu. Que é isso? É sereia, o canto, é? E é louca. É maluca. Ela faz coisas absurdas. Ela é louca, é maluca. Ela faz coisas absurdas. É beijoca na boca e é beijoca também na cintura. É louca, é? Meu Deus When do céu. When you see me funny, say for home. Bota aqui, menina. Oiê! Ô, sua moleca. Oi. O que você tá correndo? A esfirra é pra esse lado aqui, ó. Vamos lá comprar nós. Vamos lá. Nós já tá aqui mesmo no meio do caminho, né? Vamos lá. O que, que é um peido pra quem tá cagado, né? Você poderia ter levado a gente de carro, né? Não. É... Não. Seria mais rápido? Não. Mais confortável? Não. Não ter que andar? Não. Por que não? Porque eu não quero. Se eu achar um carro... Hein? Oi? Se eu achar um carro ali no canto, nós rouba? Não. Pega emprestado? Não. A gente passeia nele? Vamos a pé. A pé não. Não gosto de nada a pé, meu. Eu sou cansado já, tô acostumado já. Toda vez você me deixou assim, mimado. É. Você que me deixou assim, mimado. Não. De querer só andar de carro só. Não. A pé não é bom, não, porque os ossinhos das pernas dói. Tá se perdendo? Ô, um carro ali, acho que é aquele ali, hein, Gabi, que ela vai poder ir lá comprar as esfirras. É, acho que é. Você prefere aberta ou fechada? Fechada. Com limão. Fechada não dá nem pra comprar, porque tá aberta. Você é tão engraçadinho, né? Eu sou muito engraçado. Ai, mano. Olha como ele é engraçadinho, gente. Olha como Deixa ele é eu fazer engraçado. Uma piada pra você. Faz uma piada. Tinha 500 tijolos no avião. Ah. Aí um caiu. Quantos tijolos sobrou? É, 499. Ah, legal. Você é muito esperto, hein? Eu, matemática. Deixa eu falar outra pra você. Fala outra. É, como que se coloca um elefante dentro da geladeira? Tem que comprar uma geladeira do tamanho do elefante e colocar ele. Ah, é? É. Não, é só abrir a porta e empurrar ele. Não, não cabe. Cabe. Então, e agora eu quero saber se você é esperto de novo. Ah. Como que coloca uma girafa dentro da geladeira? Tem que abrir a geladeira e botar a girafa lá. Menina boa, tem que tirar o elefante primeiro, né? Ele tá lá dentro. Não cabe os dois? Cabe não, é um só. Aí agora, ó, você não sabe, meu. Não sei. O leão fez uma festa. Sim. É, só que foi todos os animalzinhos, menos um. Quem que tá faltando? A girafa. Girafa, por quê? Porque ela não tá na geladeira? Ô, você é muito esperta, sua moleque. Muito esperta. Olha aqui. O quê? Como que caiu? Que é isso? Você é muito esperta, hein, sua menina? Sou muito esperta, meu. Você é doido, muito inteligente, eu. Aqui, ó. Pra gente comprar mais rápido lá, ó. Ah, assim que eu... Ô, eu que controlo o primeiro, menina. Você não sabe. Tchau! Ah, é? Quero ver o Nui também. Miau! Miau, João. O negócio é o seguinte, Gabi. Eu não vou comprar esfirra nenhuma, não, porque eu não tenho dinheiro. Eu trouxe minha carteira. Ah, não quero saber, se vira. Faz dá um beijo pix. Lá no cara. Faz um pix. Dá um beijo lá no homem e tá pago. Eu acho melhor você fazer um pix. Não, não vou fazer. Vai. Não vou. Vai, eu preciso que você faça pra eu poder pagar. Não, não vou. Ou passa seu cartão de crédito. Não vou. Meu Deus do céu, Gabi, eu tô muito triste. Que foi? Ali, ó, caiu um cisco no meu olho. Por quê? Porque eu não tô gostando do que aconteceu ali, meu. Ai, que aconteceu que esse carro aqui explodiu sozinho? Sozinho? Uhum. Acho que esse tijolo caiu em cima dele. E capotou pro lado. Você não acha? Eu acho. Não sei se eu acho. Que negócio é esse aqui? Eita, ativei alguma coisa ali, meu. Meu, que se ativou? No céu, olha lá, ó. Ai, meu Deus! Um ciborgue. Que é isso? É louco, é?
Tá falando em que língua, sua moleca? O quê? Você tá bêbada, Gabi? Não, você viu eu bebendo? Não sei. Os todinho lá acabou tudo lá de casa lá, de repente, né? Se liga, minha filha. Você acha que eu vou beber todinho, é? Oxi. Você bebe o choquinho, né? Choquinho que é o bom, não é? Oxi, bebo mais que todinho, rapaz. É mais, né? Vambora que agora eu vou sair daqui também. Quero mais ficar aqui não também. Ó. Ô, lança, fio. Oxi, aí é o gato, é? É o gato aí. Vamos lá, embora. Vamos, por aqui. É por aí mesmo, certeza? Não. Vamos por ali, então.